um negócio que você joga lá longe, tá? Não, dá, pode dar a mão, filha. Não, ela não que faz... ela vem bicando. Não. Joga lá. O bico dela é PVC. É, vai. Vai, Rô, você que é mais macho. No quê? Ah, é, quero ver agora. Vai lá, fala da Dani, vai lá. Vai, Rô! Vai, Rô! O cagão do caramba, esse eu sou mesmo, meu. Filho da mãe fazendo. Olha, Emma. Se você morder minha mão, Emma. Ela vai bicar tua mão. Aí, Rô, tá morrendo de vergonha. Isso mesmo, mostra que você é homem. Vai, Emma. Aqui o tio, ó, Emma. Tá cheio, o tio. Ó, pronto, peguei, peguei a mãozinha, ó. Ai, mãozinha. Ai, filho! Ai, como é corajoso, igual a mãe. Comeu! Vai tem falar, bicho aí? Veio. Olha, vai vir mais cima. Olha, tá, ele tá dentro do carro, cara. Quer dar pra esse aqui? Papai dá na tua mão. Ai, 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 eu acredito, filho. Ou caiu no chão. Tem dois agora. Vivi, olha do teu lado.